Arthur, ex-global, tá do lado dela. E aí, tá? Beleza, velho? Beleza, irmão. Ex-global, velho, como é ser um ator ex da Globo, cara? Cara, não sei. Eu nunca me considerei um ator global, assim. Mas você trabalhava na Globo? Trabalhava. Então você era global, pô. É, mas eu acho que isso daí é um rótulo que a galera criou e... Dando pra você. Não, dado. Por que esse nome, cara? Aqui, ó. Cara, porque é uma coisa que eu não sei se você tiver cérebro pra entender ali, tá dado pra você, né? É uma coisa duplo sentido, assim. Mas dado, esse nome, porque você, é assim, o seu perfil é perfil de comedor, não é? Aí, velho. Uma coisa que eu esqueci aqui antes de começar o programa. Você trouxe uma bomba, um cano, um revólver? Eu trouxe um negócio aqui, ó, pera aí. Ó, cara, trouxe armas, cara. O que é isso, meu? Pra que é isso? Falou, vai se fuder. Sobe daqui, meu. Sobe daqui, mano. Sobe daqui. Sobe daqui. Sobe daqui. Sobe daqui. Sobe daqui. Sobe daqui.